Boa noite a todos. Boa noite a todos. Vamos então à aula da sessão. O caso tratava-se de um paciente com marca-passo. Nessa aula, a gente vai abordar as diretrizes mais importantes no manejo de um paciente com portador de dispositivo cardíaco elétrico implantável. É fato que a grande maioria dos anestesistas sente-se inseguro em lidar com pacientes portadores com esse tipo de dispositivo. E aquela velha questão: será que o imã resolve tudo? Qual o efeito do imã? O imã está fa fazendo a sua função adequada? Eu preciso em todo paciente colocar o imã? É... Como fica a função do marca-passo quando eu coloco o imã? A gente vai ver que existe uma possibilidade de conduta individualizada e que é o mais interessante. A solução melhor para esses problemas é uma abordagem multidisciplinar com. O time do dispositivo cardíaco com o pessoal representante da, é, da, do fabricante para se poder chegar a um manejo individualizado e otimizado de cada paciente. E O melhor manejo deve ser prescrito pelo médico responsável pelo implante. Bom, eu vou abordar principalmente três revisões: essa é do BJA e essa é do Heart Rhythm, publicado em 2011. Existe também uma revisão da, da ASA, certo? além de outras revisões menores, mas que elas têm diretrizes bastante semelhantes. Essa revisão, desse slide, começa falando que não há risco de reprogramação fantástica, fantasma, fantasma. desculpem, e é, a recomendação primária, assim como no BJ, é o parecer do time do dispositivo cardíaco, para que esse time prescreva o paciente no pré-operatório, diga diretrizes do manejo intraoperatório e pós-operatório. E a conduta deve ser individualizada e nunca resumir em colocar um im em todo o paciente sem é, se atentar para determinadas características de cada um, de cada cirurgia. Porém, situações reais vivenciadas por todos nós, é, na maioria das vezes a gente tem uma indisponibilidade do cardiologista responsável. Os hospitais nem sempre têm especialista em arritmologia. E a gente tem dificuldades de conseguir um ajuste perioperatório otimizado. Bom, nessa situação, qual seria então o papel do anestesista? Primeiramente, a gente tem que obter informações chaves. A gente vai ver que mesmo não parecer solicitado pelo anestesista, tem que fazer perguntas, digamos, certeiras, para que você consiga um diagnóstico é, do paciente, do ponto de vista cardíaco, para você melhor... Manejar o paciente. Entender as fontes de problema com marca-passe e com CDI. Né? E seguir as recomendações mundiais. As recomendações mundiais, como eu disse, tem algumas revisões. A principal é essa do Heart Rhythm. Mas essa revisão do BJA, também em 2011, era uma revisão mais resumida e mais direcionada ao anestesista. Quais seriam então as indicações? A gente tem que entender quais são as indicações desses dispositivos, de modo que a gente entenda a fisiopatologia da doença e de modo que a gente não corra, corra o mínimo de risco. Então, a indicação de marca passo convencional, na verdade ela está mais direcionada para o pacientes com síndrome bradicárdica, pode ser síndrome bradi, é, bradi, é, bradicárdica, pode ser doença do nodo atrioventricular, pode ser doença do nodo sinusal. Já a indicação do CDIs, Assim como as indicações da terapia de ressincronização cardíaca, lida mais com pacientes com baixa fração de ejeção, com capacidade funcional já alterada, além do CDI, são indicados em arritmias malignas. Bom, eu vou postergar aqui um pouquinho mais na indicação do CDI para gente, porque é um dispositivo um pouquinho mais peculiar e diferente do marca passo convencional. O risco de morte súbita é, em pacientes com ICC se dá principalmente por. TV e FV. E 40% dos óbitos desses pacientes se dá por essas arritmias malignas. Vale ressaltar que essa arritmia maligna é 6 a 9 vezes mais comum em pacientes com insuficiência cardíaca congestiva. E o CDI é capaz de inverter mais de 98% das FVs é, nesses pacientes. Ou seja, é um dispositivo que salva vidas. Além disso, o anestesista tem que saber que, além da função. De choque, de desfibrilação, o CDI possui intrinsecamente uma função de marca passo, quer seja por uma bradicardia que o paciente vem apresentar, ou até mesmo na sistolia pós-desfibrilação. Então, todo CDI, primeira informação chave, todo CDI tem função de marca passo. Todo CDI tem função de marca passo. A indicação do CDI pode ser primária. Nos casos que eu mostrei no quadro anterior, em pacientes com baixa fração de digestão e com risco de arritmia maligna, ou profilaxia secundária, algum paciente que venha até ter apresentado alguma arritmia maligna. Aqui encaixa-se também aqueles pacientes com síndrome de brugada, síndrome do quetelon. Outro detalhe em relação ao CDI é que todos os CDIs possuem um algoritmo interno para tratamento de ataque arritmia. Ou seja, necessita-se de uma persistência do estímulo para que aquele dispositivo. Deu o choque necessário para tratar o paciente. Aí já uma segunda informação chave. Deve-se sempre incentivar a utilização de pistil em salvas. Para que não haja um, um estímulo continuado. E assim possa detectar uma arritmia. É, falsa arritmia. Vamos lá. Então essa é a sigla usada para é, determinar as características dos marca marcapassos. A primeira letra. São as câmaras estimuladas, Paced Chambers, certo? Pode ser o átrio, pode ser o ventrículo, pode ser as duas. A segunda letra trata-se das câmaras sentidas, certo? Pode ser o átrio, pode ser o ventrículo e pode ser as duas. A terceira letra trata-se de se aquela sensibilidade, aquela sensibilidade sentida no átrio e no ventrículo, qual a ação daquela sensibilidade, resposta à sensibilidade, inibe o ritmo do marca-passo gatilha o ritmo do marca-passo ou as duas. Né? A quarta letra aqui em cima trata-se da modulação de frequência. Alguns marca-passos mais modernos eles avaliam segundo a segundo é, o volume minuto do paciente, as alterações de pressão da caixa torácica e de forma que se o paciente aumentar o volume minuto, aumentar a as pressões sobre o gerador, o marca passo vai entender como aumento da demanda de oxigênio e aumentar a frequência cardíaca. Ou seja, ele responde de uma forma a aumentar a oferta de oxigênio para o corpo. A quinta letra refere-se à presença ou ausência de estímulo de sítio. Eu chamei a atenção para essa quarta letra, a gente vai ver a importância dela no manejo intraoperatório também. Bom, então aqui a gente tem dois raios X. O raio X da esquerda, Trata-se de um marca passo convencional e o da direita, um CDI, certo? Bom, é muito fácil ver esse espessamento que existe nesse eletrodo. Né? Esse espessamento, é, do inglês, é como se fosse uma mola, é justamente responsável pela terapia de alta voltagem para o tratamento de arritmia maligna. É por aqui que se dá o choque para o tratamento de arritmia é, maligna. É, então é muito fácil diferenciar o um marca-passo de um raio-x, o um marca-passo de, um, de um CDI no raio-x. Esse raio-x seguinte ele mostra um outro detalhe que é a avaliação de que tipo de dispositivo. Aqui no caso é um dispositivo de terapia de ressincronização cardíaca. Você vê que aqui tem um dispositivo aqui que choque, então é um CDI, né? É um CDI. Porém, que tem também um marca-passo para o ato direito, um marca-passo para o ventrículo direito e um marca-passo aqui na, na ponta, aqui no raio X de perfil, a gente vê melhor. Né? Trata-se do eletrodo por seu coronariano que vai estimular o ventrículo esquerdo. Então, é, é um CDI com é, terapia de reciclonização cardíaca. Né? Tem é, eletrodo tanto no ventrículo esquerdo quanto no ventrículo direito e no ato direito. Então, falando um pouco de interferência eletromagnética para a gente entender como isso interfere né, no nosso manejo perioperatório. A radiofrequência que pode é, alterar a função do meu marca passo CDI vai de 0 a 10 a nona potência hertz. E o bisturi elétrico, né, o eletrocalte ele trabalha em uma frequência de até 4 milhões de hertz. E são. E essa interferência eletromagnética é extremamente frequente no operatório. Frequências maiores encontradas no raio-x, no infravermelho ou mesmo no ultravioleta, elas têm menos chance de interferência eletromagnética. Porém, podem danificar o isolamento dos eletrodos. Então, tem muito cuidado mesmo é, com energias com frequências maiores, mas que sejam usadas de modo é, sustentado. Não. Outro detalhe importante, característica importante a se saber da configuração do dispositivo é a questão se é bipolar ou monopolar. A maioria dos eletrodos hoje em dia são configurados no modo bipolar, certo? E isso faz com que haja uma interferência bastante reduzida. E como é que é isso? Bom, eu tenho a configuração bipolar tanto para a sensibilidade quanto para a estima. Quais são as. As, o que que é quais são as consequências, então, de um estímulo bipolar. Bom, o estímulo bipolar, primeiro aqui, vamos voltar um pouco para o x Se o estímulo é monopolar, o estímulo sai da pontinha do eletrodo para o gerador. Se o estímulo é bipolar, ele sai da pontinha do eletrodo para algum outro lugar mais proximal no eletrodo. Certo? Então, a gente já sabe que vai trabalhar com diferença de potencial diferente. Então, a consequência do estímulo bipolar é que no eletrocardiograma a espícula não vai aparecer tão bem. E para você detectar melhor isso no, no, no cardioscópio, é, na monitorização cardíaca pré-operatória, você muitas vezes tem que é, configurar o um monitor para detecção de marca-passo. É, e em relação à sensibilidade bom a sensibilidade ela detecta a diferença de potenciais para poder estimular ou inibir o coração ou seja aqui se esse ventrículo está Tá ativado e ele está no modo DDD, por exemplo, e ele sente também tá o ventrículo. Então, se ele está no modo monopolar, ele vai detectar diferentes de voltagens entre, entre, entre a ponta do eletrodo e a carcaça do gerador. Se ele está no modo bipolar, ele vai notar diferentes potenciais entre a ponta do eletrodo e algum ponto mais proximal no eletrodo. Então é fácil de entender que, se eu tenho uma sensibilidade bipolar, eu tenho uma chance menor de interferência. Então, essa característica, se o dispositivo está configurado de modo bipolar ou monopolar, é bastante importante na nossa é, avaliação do risco de interferência eletromagnética. Além disso, dispositivos modernos também têm algoritmo de proteção contra ruído muitas vezes fazendo com que ele entre no modo assincrônico ou mesmo vá para o modo backup. Essas são, então, as principais origens de interferência eletromagnética, o eletrocauter, potenciais evocados, estimuladores de nervo, fasciculações, tremores, altos volumes correntes, dissipação externa, importantíssimo se o paciente houve alguma é, necessidade de dissipação externa, que seja até por marca-passe transcutânea, importantíssimo. Isso está anotado, isso vai ter com, é, complicações pós-operatórias e vai ser necessário avaliações diferenciadas nesse caso, ressonância nuclear magnética, né, é, leco e eletroconvulsoterapia bom, quais seriam então as consequências da interferência eletromagnética nos determinados dispositivos, no marca passo e no CDI bom, no marca passo, eu não consegui uma tradução muito correta para o português, que pode acontecer um um oversensing, é como se o coração, o marca passo sentisse demais os estímulos aquele estímulo elétrico do eletrocauté estimulasse o marca passo e o marca passo entenderia que com um ritmo intrínseco do coração, ocorrendo assim consequentemente uma inibição da despoleração pelo marca passo. Pode acontecer também de um marca passo por um protocolo de supressão de ruído entrar em modo assincrônico, ou mesmo entrar no modo de backup. Então, essas são as possíveis consequências de uma interferência eletromagnética no marca passo. E no CDI? No CDI pode se tornar ainda mais complicado. O CDI pode entender aquela estimulação do bisturi do eletrocauté, como estimulação intrínseca do coração, como uma arritmia do coração, e levar um choque inapropriado, o que pode ser catastrófico no, no paciente. Então, essas são as consequências, as possíveis consequências da interferência eletromagnética. Na revisão do heart-ritm, ele fala alguns detalhes. Bom, ele fala que o bisturi bipolar não causa interferência eletromagnética, ou seja, está liberado. Se o cirurgião, porventura, concordar em usar apenas o bisturi bipolar. Ou seja, vai ficar mais tranquilo e vai determinar condutas diferentes. O bisturi ultrassônico, segundo a força-tarefa do anestesiólogo, também está liberado. A interferência eletromagnética é, de fato, o problema mais comum no intraoperatório. como é que isso funciona? Pode funcionar com bisturi elétrico. O CDI pode detectar falsa aritmia, como eu já disse anteriormente no slide anterior. Os geradores e os eletrodos podem ser danificados. Isso é um evento raro. Né? o sistema isso é importante o sistema de modulação de frequência pode aumentar a frequência cardíaca lembra da quarta letra que eu falei anteriormente que avalia volume minuto por acelerometria que a partir disso é, interpreta como uma necessidade maior é, de oxigênio e aí aumenta a frequência do coração o que, é que pode acontecer esse sistema ele pode entender como a, é, a interferência eletromagnética como uma necessidade de aumento de frequência cardíaca, às vezes chegando no limite superior da frequência cardíaca que aquele determinado dispositivo faz. Você vai ter que manter o percurso da corrente longe do dispositivo e, repetindo aqui, eu vou repetir algumas vezes algumas informações repetidas nessas revisões, minimizar o uso do bisturi monopolar em salvas de 5 segundos ou menos. Se o, o cirurgião aceitar... É, conduzir dessa forma pode ser até mais seguro do que colocar um ímã, a gente vem em determinadas situações. Lembrar que a cardioversão e a radioterapia podem reiniciar o dispositivo. E a ablação por radiofrequência, ela, na verdade, ela, as consequências são as mesmas no bisturi monopolar, porém, o maior tempo de exposição leva, consequentemente, a maior risco. E quais são, qual é o impacto dessa interferência? É óbvio que a intensidade da interferência e a duração podem trazer danos maiores, como eu já falei, na ablação por radiofrequência. A indicação do dispositivo, assim como o ritmo intrínseco do paciente, também podem alterar o impacto. Ora, se eu tenho um paciente totalmente dependente do dispositivo e eu inibo a resposta do dispositivo, é óbvio que eu vou ter um risco de uma assistoria, de uma bradicardia mais importante. O modo do passo se o marca-passo está sincrônico ou assincrônico, o percurso da corrente elétrica, né? E se o paciente está em terapia de ressincronização que torna o mais dependente ainda para manter um débito cardíaco e um funcionamento adequado do dispositivo. Bom, então entendemos mais ou menos como é que funciona, qual é, a, é como é que funciona essa questão da interferência eletromagnética. Então vamos na prática. No pré-operatório, o mínimo aceitável é, para uma revisão anterior à cirurgia, é de 12 meses para o marca-passo e de 6 meses para um CDI ou para uma terapia de reciclonização cardíaca. Se o paciente chegou com cirurgia letiva e faz mais de 6 meses e ele possui um CDI ou um, um, um dispositivo de terapia de reciclonização cardíaca, ele precisa ser revisto pelo médico dele, a em E 12 meses para o marca-passo. Mais uma vez, a melhor prática é a prescrição pelo time do marca-passo, pelo time do dispositivo. As duas revisões que eu li, tanto a da Asa quanto do Heart Rhythm da Sociedade de Ritmo Americana, falam que a prática de prescrição por profissionais eh, representantes da, do fabricante é uma prática inaceitável, certo? Os dois eles são bastante eh, enf enfáticos nessa nessa demanda. Bom. Então, quando não é uma realidade, eu tenho um parecer do aritmologista, é, ou ter um aritmologista em sala, ou próximo, ou acessível, quando isso não é uma realidade. Como a gente vai conduzir? Bom, quando eu falei lá no primeiro slide, no segundo slide, falando que as informações chaves, é, que o anestesista tem que saber das informações chaves, é justamente isso. Primeiro, a gente vai ter que definir a função do dispositivo. Se é marca-passo ou CDI. A gente já viu que, a avaliação pelo raio-x nos dá fácil essa informação. Além disso, a gente vai ver em prontuário qual foi a indicação do dispositivo, vai avaliar no raio-x a integridade dos eletrodos, alguns autores falam até de você identificar a marca, e aí você vai saber que, é, qual é a consequência da posição do imã sobre a marca passante, a gente vai falar um pouquinho sobre isso daqui a pouco. Né, quais as câmaras estimuladas e muitas vezes o cartão que o paciente porta do marca passo também traz informações importantes sobre é, o dispositivo e lhe dá até a possibilidade de você ligar para a empresa para saber algumas características importantes do marca passo. Então, definir o dispositivo, a gente vai definir o risco de interferência. A distância entre o percurso da corrente e o gerador é maior do que 15 centímetros? Os autores trazem essa como uma distância segura. Eu não estou falando aqui distância entre o bisturi e o gerador ou eletrodos. Eu estou falando aqui distância da corrente, ou seja, você vai traçar uma reta entre a ponta do bisturi e a placa captadora e você vai ver o percurso da corrente. E tem que dar mais de 15 centímetros de distância. Os autores também falam que cirurgias abaixo do umbigo trazem menos risco de interferência eletromagnética. Alguns autores falam que apenas cirurgias abaixo da, do ligamento inguinal é que trazem essa redução significativa da interferência. Mas a maioria trata com data a cirurgia abaixo do umbigo como menor risco de interferência. O uso de bisturi bipolar, sempre que possível, resumir-se o uso de bisturi bipolar. Evitar o deslocamento do eletrodo. Isso aqui é uma atenção importantíssima, principalmente no caso de necessidade de acesso central cateta de artéria pulmonar ou mesmo cirurgia cardíaca. Se o, o dispositivo foi implantado nos últimos três meses, o risco de deslocamento é muito mais alto e você vai ter que tomar atitude diferente na hora da passagem de um acesso central ou um cateter pulmonar e ter um cuidado maior, que seja mudando a indicação é, a, a a veia a ser funcionada e etc. Então, definido a função do dispositivo, definido o risco de interferência Vamos determinar agora a dependência do paciente é, em relação ao dispositivo. Como é que a gente vai definir essa dependência? Pela história. Se o paciente tem história de bradicardia sintomática, se é história de abalação do nodo ventricular Pelo eletrocardiograma. Se existe uma espícula de marca-passo ante de todo o QRS, por exemplo, você pode interpretar esse paciente como sendo dependente do dispositivo. Manobras bradicárdicas. Bom, o autor... Ele sugere que não seja muito seguro fazer tais manobras. Mas é como ele cita, ele cita que pode ser feito o Valsalva, adenosina ou esmolol, e aí você vai ver se o paciente entra num ritmo de frequência mais baixa e se o marca passo entra ou não, e aí você vai ter essa noção da dependência do dispositivo. Na dúvida, sempre assumir que o paciente é dependente. Certo? Definimos a função do dispositivo, definimos o risco de interferência, determinando se o paciente é dependente ou não. No caso no caso de apresentar na sessão clínica, por exemplo, tinha um espírito antes de toda a onda P. Se você só por isso quiser determinar, é, suspeitar que o paciente é dependente, você vai tratar todo o resto como paciente sendo dependente. Então, determinar a necessidade de reprogramação. E aí você já vai começar a pesar o risco-benefício. Aqui você vai pesar de um lado o risco de interferência, do outro lado a dependência do paciente. No caso de marca-passo, você vai colocar o ímã, o marca-passo vai entrar em modo assincrônico e é indicado fazer isso em todos os pacientes dependentes se o risco, principalmente, se o risco de interferência é alto. Ou seja, uma cirurgia acima do umbigo, uma cirurgia que a corrente passe perto próximo ao gerador, certo? No caso de CDI, o imã vai desativar, você vai ter que desativar a função de ataque arritmia. E a regra geral é que a posição do ímã desative essa função de ataque arritmia, a gente vai abordar um pouco mais na frente, a regra geral é essa. Mas nem todo CDI tem sua função de choque, sua, sua terapia de alta voltagem desativada pelo imã. O que não ocorre com marca-passos, que a grande maioria dos marca-passos é, é, entram em modo assincrônico com a posição do imã. Então, é, você vai desativar a terapia de ataque à arritmia, e se você considera o paciente dependente com alto risco de interferência. Você também vai ter que mexer na programação do marca passo intrínseco do CDI, a gente vai falar daqui a pouco. Então, com isso tudo, é muito frequente eu precisar de um parecer do cardiologista. E não é raro a gente pedir um parecer do cardiologista e vir paciente de risco baixo liberado para o procedimento. Mas definitivamente não é só isso que o anestesista quer saber. Ele vai ter que pedir um parecer. E cabe ao anestesista lembrar que muitas vezes a equipe de cardiologia acompanha o paciente além da equipe de cardiologia que acompanha o paciente, tem a equipe do time de marca passo e CDI. E é para esse time que você vai ter que pedir o parecer. E aí, você tem que saber quais são as informações importantes no parecer, para que não venha, às vezes, algum parecer como eu já vi. O retimologista simplesmente fala, utilizar somente bisturi bipolar e é ponto final. E muitas vezes é inviável fazer a cirurgia só com bisturi bipolar. Então, o retimologista, no caso, ele está defendendo se respaldando e a gente fica numa situação sem saber o que fazer, já que muitas vezes é, não é possível fazer toda a cirurgia só com bisturi bipolar. Então, baseado, eu vou citar esse algoritmo depois, baseado no algoritmo do BJ, a gente vai ver algumas informações importantes aqui. O paciente existe um risco de interferência é, é eletromagnética? O paciente é dependente do marca-passo, né? Eu devo desativar a terapia antitar que a ritmia do CDI. Eu vou ter que reprogramar para o modo assincrônico. Então, são detalhes importantes que já só soltando aqui umas coisas, algumas coisas do algoritmo, que eu vou falar depois mais pormenorizadamente, são importantes. Então, quais são as informações importantes no parecer? O aritmologista tem que saber qual é o procedimento planejado, tem que saber a localização do gerador. Vocês estão vendo aí que isso já vai dar umas pistas para do risco de interferência eletromagnética a posição do paciente durante o procedimento principalmente da possibilidade de posição do imã o tipo de bisturi elétrico de eletrocautery é bipolar ou monopolar a necessidade de cardioversão ou desfibrilação durante o procedimento disponibilidade pessoal da empresa do implante muitas vezes as empresas disponibilizam uma pessoa para fazer ajustes perioperatórios operadores imediato planejamento pós procedimento é alta precoce aí é para UTI. E além de outras situações, como o risco à cirurgia cardíaca que possa danificar eletrodos, uma perda sanguínea antecipada que pode alterar o limiar do, do dispositivo, e cirurgias muito próximas do marca passo ou CDI. Aqui é um protótipo de parecer bem completo, que com todas as resposta de, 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 de a resposta, a resposta de todas as perguntas desse parecer, você vai conseguir ter um manejo mais adequado do paciente. Cabe ao anestesista escolher quais perguntas ele quer fazer, mas esses dois próximos anos trazem uma forma bem é, pormenorizada o que, as características que o, que o anestesista deve saber no pré-operatório para ter um grau de segurança maior no manejo desse paciente. Paciente fulano de tal, portador de dispositivo cardíaco eletrônico implantável, na força sublicável direita ou esquerda ou pode ser outro lugar, irá submeter a cirurgia de aí você fala o tipo de cirurgia, sobre anestesia. Por que, que eu botei aqui o tipo de anestesia? A maioria dos trabalhos trazem que a anestesia, por si só, elas não alteram a função do dispositivo. Só que encontrei nessa revisão um autor falando que variações hemodinâmicas muito exacerbadas devido à anestesia poderiam alterar. Então não custa nada informar ao aritmologista qual anestesia que você vai fazer no paciente na posição lateral, dorsal horizontal etc com ou sem alto risco de perda sanguínea a gente já falou que a questão da perda sanguínea que pode alterar o limiar do dispositivo o limiar de choque para melhor conduzir o caso necessito de resposta aos seguintes questionamentos aí vem vocês vão ver que eu vou conseguir resumir não tão resumidamente mas colocar todas as informações necessárias para o manejo Péria operatório. Qual o dispositivo, tipo, marca, modelo? Qual dispositivo foi implantado e qual a indicação? Aí eu já tenho uma noção até do grau de dependência do paciente e quando foi a última revisão? Aquela história de seis meses para a terapia de sincronização cardíaca e CDI e doze meses para a marca passo. Qual a longevidade da bateria? Sugere-se que uma bateria com a duração de menos que três meses seja trocada antes do procedimento. Qual a programação do dispositivo? Aquela história da letrinha. Estímula quais câmeras, sente quais câmeras, é inibido, é gatilhado, é multi, é, tem modulação de frequência. Se CDI, qual a frequência mínima para o choque? A partir de uma frequência de 120, ele dispara a terapia de alta voltagem, por exemplo. O paciente é dependente do dispositivo? Eu já teria até uma noção dessa resposta, a partir das respostas anteriores. Mas a ideia é fechar e não deixar dúvidas quanto é, ao condição do paciente. Qual o ritmo de base do paciente? Aí eu já entra um pouquinho. Na cirurgia, qual o risco de interferência eletromagnética sobre o dispositivo, cirurgia a tanto centímetro do gerador ou do percurso da corrente? A telemetria disponível, há alguma forma de alterar a programação do aparelho à, à distância? O risco de interferência eletromagnética ao utilizar o bisturi monopolar torna seu uso proibitivo? E se for indispensável o uso? Do bisturi monopolar. Aí que eu vou botar o, o acadionista. Numa situação de que ele vai ter que dar uma conduta. Se for necessário usar o bisturi bipolar. Você vai ter que colocar o ímã. Vai ter que botar a placa não sei aonde. O que quer que seja. A necessidade de reprogramação pré-operatória. Ou seja. A necessidade de colocar em modo assincrônico. Ou desativar a terapia de arritmia. A gente já vai já falar sobre isso mais um pouquinho. Devo aplicar o ímã no intraoperatório. Qual o efeito do ímã sobre o dispositivo? Aí eu vou fazer um parênteses aqui. O ímã no marca-passo, eu já falei que torna o, imã, o o dispositivo modo assincrônico. Já o ímã no CDI, frequentemente desativa a terapia de alta voltagem, porém, nunca entra no modo assincrônico, seu marca-passo. Certo? Isso é importante, eu vou repetir algumas vezes. Qual a frequência cardíaca durante a aplicação do ímã? Se botou, se colocou o ímã e ele entrou em modo assincrônico, marca passo. A sensibilidade do dispositivo em contra bipolar? É o que eu falei no começo da aula, né? a questão da sensibilidade. Se não há a possibilidade de colocar em modo bipolar para diminuir a interferência, o sistema de modulação de frequência deve ser desativado, aquela história da quarta letrinha do dispositivo a necessidade de colocar a frequência um pouco acima da normal levar em conta o aumento do metabolismo perioperatório. a necessidade de aumentar o estímulo ou seja a cirurgia tem um certo risco de sangramento de shift de líquido e aí você pode correr o risco de aumentar o limiar e você vai ter que aumentar a amplitude e a duração desse estímulo a detecção a detecção de arritmia a detecção de arritmia será ativada após a retirada do ímã, ou seja Coloquei o imã desativar a terapia de arritmia de alta voltagem, tirei o e a volta ao normal, qual o planejamento pós-operatório? Há necessidade de reprogramação durante o internamento, se o paciente for de alta, por exemplo. Há atenção maior se tratasse de cirurgia por cima do umbigo, que risco de interferência maior, risco até de danificação de alguma forma de, da alteração da programação da parrilla. Alguns detalhes, observações sim. Se algumas das, das condições a seguir, o que fazer? Altas pela menor que 23 horas, como eu já falei anteriormente, pós-operatório TI, cirurgia cardiotorácica. Tenho certeza que com todas essas perguntas o cardíaco pode até ficar chateado de responder todas elas, mas eu tenho certeza que a anestesia vai ter condição de manejar de uma forma mais segura o operatório. Então, o que é que o algoritmo do BJ está atrás? O paciente tem um dispositivo implantável cardíaco? Sim, sim. Eu vou entrar no braço do marca passo, por primeiro. Então, é o marca passo? Existe o risco de interferência eletromagnética? Se sim, olha só, o paciente é dependente do marca passo? Se sim, então, estou com uma condição, paciente com marca passo, risco de interferência eletromagnética e o paciente é dependente. A distância entre o dispositivo e a fonte de interferência é menor do que 15 centímetros? Se sim, eu vou ter que reprogramar com o modo assincrônico. Para o modo assincrônico. Como é que eu vou reprogramar para o modo assincrônico? No marca passo, via de regra, a posição do imã sobre o gerador é definida. Se eu tenho uma distância entre o gerador e a interferência maior do que 15, eu não vou reprogramar, ou seja, eu não vou colocar o imã. Certo? Porém, sempre ter o ímã disponível. Mesmo na situação que o paciente não é dependente, você vai ter que ter o imã disponível. Vamos então para o braço do CDI. O paciente tem CDI e vai ser um, vai e há risco de interferência eletromagnética, certo? O paciente é dependente, né? Sim. Se o paciente é dependente, a distância da fonte de interferência é menor do que 15 centímetros, sim. Você vai direto para a reprogramação. E como eu falei no slide anterior, como é que é a reprogramação para modo assincrônico no CDI? Tem que ter uma avaliação e uma abordagem pelo time de arritmia para reprogramar. O IMA não torna o marca passo assincrônico. Então, voltando aqui. Vai ter interferência eletromagnética? Se sim, desculpa, eu nem passei por esse braço. Você vai já de cara desativar a terapia de alta voltagem que seja por programação ou pelo magneto, pelo ímã. Eu já falei que a grande maioria dos CDIs quando são colocados perto do ímã, quando o ímã é colocado perto do CDI, torna desativada a função de alta voltagem, a terapia de alta voltagem. Muitas vezes, porém, alguns CDIs não têm essa capacidade, essa característica, essa programação. Então, primeira coisa, se tem risco de interferência eletromagnética, é desativar a terapia de alta voltagem e você depois vai avaliar se o paciente é dependente ou não. Excelente. Aqui é um outro algoritmo já de 2013 é, e ele fala coisa bem semelhante, né? Foi checado recentemente, né? Se sim, foi prescrito pelo, pelo time do do dispositivo. Se sim, todos os parâmetros estão apropriados. Se sim, proceda ao manejo pré-operatório. E o que é que é essa prescrição? Do marca passo. Desabilitação da terapia de alta voltagem, colocação em modo assincrônico do marca passo, é, alteração da, da frequência, é, desabilitar é, modulação de frequência, desabilitar responsividade e etc. Pronto. Então, chegamos no intraoperatório, certo? A gente tem que primeiro repetir quais são, a, quais são as, as consequências da posição do imã colocado sob gerador de marca passo. Regra geral, coloca o marca passo em modo assincrônico. AOO, VOO, DO. E a remoção do imã faz com que haja uma reversão para programação de base. Então, se o paciente, por exemplo, é dependente e é um marca passo convencional, você aplica o ímã, ele vai entrar uma frequência fixa e não vai sentir nem átrio, nem ventrículo. E o CDI? O CDI é que é mais é peculiar, mas é variável, digamos, desculpa, mais variável. Primeira pergunta que tem que ter é se a aplicação do imã ao CDI, sobre o CDI, desativa a terapia anti-taquiarritmia. Alguns deles têm um BIP confirmatório. Como é que você vai saber disso? Você vai ter que ou saber a marca do dispositivo ou entrar em contato com, com, o, fab, com o pessoal representante do fabricante. Outra pergunta, a remoção do imã, via de regra, reativa a terapia antitacarretimia. O grande problema, como eu falei anteriormente, é que o Cdi pode estar configurado para ignorar a, a ação do ímã, certo? O Cdi pode estar configurado para ignorar a ação do ímã. Isso foi a consequência da aplicação do ímã sobre o Cdi na terapia e na terapia de alta voltagem. Lembrar que Toda CDI traz intrínseco a função de marca passo. E o imã não torna esse marca passo assincrônico. A única maneira de tocar o um marca passo do CDI assincrônico é reprogramação pelo especialista ou utilizar o um marca passo travenoso, que também é passado por um especialista. Então, já vou adiantando aqui. Paciente portador de CDI. Você colocou o ímã, desativou a terapia antitacarritimia e existe um alto risco de interferência eletromagnética, você vai ter que levar para ser reprogramado pelo especialista. É a única opção que existe. Como eu falei, é variável a resposta é, do CDI ao imã e depende da marca. Por exemplo, os da marca Medtronic são todos inativados é, pelo ímã, ou seja, a terapia anticarrecarritimia de alta voltagem é desativada pelo ímã. Os dispositivos da Boston e da St. Jude, eles têm a opção de programar para é, ignorar o IMA. Então, você tem que saber da configuração. Como é que você sabe da configuração? Ligando para a empresa, ligando algum telefone do cartão, ligando para o médico responsável. o caso da Boston Scientific, eles têm um BIP que dá, acompanha o QRS, e o BIP do QRS... Diz para mim que a função de terapia de anti de alta voltagem está desativada. Quando o bip cessa, quando o bip cessa, que o rima foi retirado, a reativação do choque da terapia de alta voltagem. A Medtronic em vez de ter esse bip no QRS, ele tem um, um tom contínuo por 20 a 30 segundos. Então, já é algumas dicas. Se você sabe, se é da Boston, é científica ou se é da Meditronic, você já sabe o que, é que pode acontecer com a posição do imã na terapia de alta voltagem. Vou repetir de novo. O imã não torna o marca-passo do CDI assincrônico. Por último, é, em relação à a, a, a consequência da posição do imã, é que se você tiver interferência e essa interferência for interpretada como uma necessidade de aumento de demanda metabólica pelo gerador, pelo marca-passo, você pode ter um aumento da frequência cardíaca e o imã também desativa essa, é, essa função. Então, reduzindo os riscos no intraoperatório. Vou repetir para não ter problema do pessoal esquecer. Você vai aumentar o mais possível a distância entre o percurso da corrente e o dispositivo. Certo? O um mínimo de 15 centímetros. Você vai colocar em modo assincrônico e desativar o choque em toda a cirurgia acima do umbigo. Especialmente se paciente dependente, que um risco de interferência é maior. É, se cirurgia abaixo do umbigo o ima é uma alternativa à reprogramação e nenhuma conduta pode ser necessária. Aí você vai entrar nesse centro. Uma cirurgia abaixo do umbigo, o paciente não é dependente, você vai e é um CDI. Então você coloca o ima, está desativado sua terapia de alta voltagem, e você vai pedir, por exemplo, o cirurgião usar bisturis em salvas menores, em salvas menores que 5 segundos. Esse autor defende que cirurgia em membros inferiores nenhuma conduta é necessária. Mas lembrar que mesmo não sendo nenhuma condutativa necessária, é importante que tenha um ímã disponível. Investigar o efeito do ímã sobre o CDI. Aquela história, dependendo da marca, dependendo da programação. Cuidado em pacientes dependentes com CDI. Que em pacientes dependentes com CDI, o ímã não torna o CDI assíncrono. Estou sendo muito repetitivo. Porque são informações importantes que podem alterar o manejo peroperatório. Como eu disse anteriormente, sempre ter um ímã disponível. Ainda no intraoperatório assumir papel proativo na colocação da placa, ou seja, você vai colocar a placa no lugar em que a corrente sai da ponta do bisturi para a placa e fique o mais distante possível do gerador, assegurar o marca-passo ou desfilar um backup, a depender do grau de risco de interferência e dependência do paciente, o ideal é que já tenha essas placas aplicadas, e muitas vezes a aplicação dessas placas, pela necessidade de aplicação ser anterior ou posterior, para que não é, é tem uma interferência muito grande, podendo danificar os eletrodos ou o gerador. Então, a ideia é que fique numa função, numa posição anterior-posterior. Então, muitas vezes, até na questão do posicionamento do paciente na maca cirúrgica, é difícil se aplicar as placas da forma, e muitas vezes, eu, alguns autores aconselham já deixar as placas no paciente. E monitorizar o paciente, detectar consequências, consequências clínicas da interferência, e essas consequências clínicas você consegue detectar de maneira mais objetiva e mais rápida, a partir da monitorização de um pulso contínuo, quer seja por palpação, por oximetria de pulso, uma pressão arterial invasiva, e um, a onda elétrica do paciente, um eletro... Um eletro cardiograma e mais de uma derivação para você chegar à captura mecânica daquele pulso elétrico. certo? Lembrar que se o paciente, se, se, é, se o monitor tirar o filtro ou colocar no modo de detecção de marca passo, e esse modo de detecção de marca passo, por ele alterar o filtro de detecção do cardiófilo você tem que ter cuidado que pode haver algumas interferências é, no seu monitor. Sempre em qualquer situação, ter um imã acessível. Mesmo que você decida não colocar pelo baixo risco de interferência, um paciente não dependente, uma cirurgia abaixo do umbigo. Manejar interferência eletromagnética. Procurar fonte de interferência, aplicar o ímã em caso de consequência hemodinâmica. Utilizar o bisturi, Preferir sempre o bipolar, placa o mais longe possível do gerador. Utilizar em salvas curtas e preferir corte à coagulação, que gera menos interferência. E os eletrodos transcutâneos conectados, como eu falei, se existe um paciente de alto risco, dependente, que é, você está com medo de alguma é, alteração rítmica é, e você não vai ter tempo de colocar as placas, principalmente por ter que colocar uma configuração anterior posterior, a ideia é que elas já estejam colocadas, as placas adesivas, porque minimiza a indução de corrente nos eletrodos. Vimos uma situação eletiva em que você tem tempo para pedir um parecer, um parecer completo com todas as informações necessárias para o transoperatório, vou sugerir um protocolo de emergência. É bem semelhante, mas mais direto. Então, protocolo de emergência, identificar o tipo de dispositivo. Como prontuário, cartão, ligar até para a empresa e um raio-x, com isso aí você já identifica o um tipo de dispositivo. Determinar a dependência, eletro de 12 derivações, avaliar a presença de espículas em, antes de toda a onda P, ver se o paciente é dependente, e sempre monitorizar uma onda de pulso e a onda elétrica pelo eletrocardiograma. Posicionar as pás, emergência, você não sabe o que é que você vai encontrar. E avaliar o dispositivo antes de cessar a monitorização, isso no pós-operatório. Se o paciente é dependente, já vimos como é que avalia. Mistura em pequenas salvas. No caso de marca passo, em paciente independente, aplicar o imã, principalmente se cirurgia abaixo do umbigo e usa o bisturi polar. Se a cirurgia for abaixo do umbigo, você tem que ter um imã acessível. No caso do CDI, aplicar o ímã para desativar, o tratamento de terapia, terapia, é, desativar a terapia de alta voltagem e verificar a possibilidade de reprogramação, urgente para colocar o marca passo do CDI no modo assincrônico. Desculpem se eu estou sendo repetitivo, mas. São informações chaves. No paciente independente, o marca, é, é, usuário de marca-passo convencional, deixar o ímã acessível, já que o, o risco de interferência, por mais que às vezes exista, o paciente não é dependente do marca-passo. E no caso do CDI, aplicar o ímã para desativar a terapia de alta voltagem, é sete cirurgias mesmo inferior e bisturi sempre pequenas salvas e ter muito cuidado, uma sincronia muito grande com o cirurgião, porque é, ainda assim pode haver interferência. Por último, aplicar o ímã sem alteração do ritmo e sempre ter o um imã disponível e contactar o especialista assim que é possível. Então, esse aqui seria o, o manejo pré-operatório a probabilidade de interferência eletromagnética, né, Ou seja, uso de bisturi bipolar, radiofrequência ablação, se sim, aí você vai sair para um lado do CDI e o outro do marca-passo. O CDI você vai desativar a terapia de alta voltagem, né? Por programação ou aplicação do magneto. Como eu falei, alguns não desativam a terapia de alta voltagem só com o ímã. Se for marca-passo, o paciente é dependente? Se sim, você vai ter que Programar para o modo assincrônico e como é que você vai programar para o modo assincrônico? Né? O CDI, reprogramação obrigatoriamente, e o marca passo com o magneto ou reprogramação. Pós-operatório, manter monitorização contínua, principalmente se a terapia anti-stacaritmia foi desativada, e marca passo e terapia anti-stacaritmia de backup, de paciente de alto risco, é, com a posição já dos eletrodos transcutâneos, é, as placas adesivas lembrar de situações que alteram o LMA, podendo alterar a função do marca-passo, por exemplo, hiperventilação, distúrbios ácidos-básicos, eletrolíticos, ventilação com alto, é, desculpa, alto volume de cristaloides, transfusão, isquemia miocárdica e locais. Bom, pós-operatório, avaliação do dispositivo antes da alta. Em que situações vai ser obrigatoriamente vai ter que ter uma avaliação do dispositivo antes da alta? Reprogramação pré-operatória. Desabilitação da terapia anti instabilidade hemodinâmica ou parada cardíaco principalmente se tiver usado estimulação transcutânea. Isso pode alterar o ou, ou mesmo danificar o eletrodo, no caso da estimulação. Cirurgia de emergência acima do umbigo, cirurgia cardiotorácica, Impossibilidade de revisão do dispositivo dentro de mês. Muitas vezes a gente anestesia os pacientes do interior, que às vezes só estão programados para o ano que vem essa revisão. Então, se o paciente não tem condição de, no próximo mês, fazer uma revisão do dispositivo. Está indicada a reavaliação intraoperatória. E em determinados procedimentos, como a ablação de radiofrequência e a radioterapia, que são a radioterapia que pode reiniciar o dispositivo. Então, manejo no pós-operatório. Program... O dispositivo foi reprogramado? Se sim, ele já vai ter que ter um check-up no pós-operatório. Se não, ocorreu interface eletromagnética, Se sim, vai ter que ser rechecado. Algumas considerações adicionais, e aí, se você tiver alguma dessas considerações, você vai ter que ser... É, rechecado o dispositivo bom, terminando aqui então alguns procedimentos específicos ablação por alta frequência viu que pode, a gente já viu que pode acontecer reprogramar para o modo, vai precisar reprogramar para o modo assincrônico ressonância magnética possível em alguns determinados modelos mas a regra geral é contraindicado lá desabilitar a terapia de alta voltagem desabilitar a sensibilidade de marca passatrial se gatilho da onda R on, de, se gatilho da onda for a onda R para procedimentos de arritmia, para procedimentos de arritmia, aplicar imã se ocorrer inibição. Então, leco que a maioria dos trazem como uma contraindicação, existe essas considerações. Eletrocovus terapia, desabilitar a terapia de alta voltagem, reavaliação pós-procedimento, radioterapia tem um risco de reprogramação, quer dizer, sempre o risco de reprogramação que você tem que fazer no durante o procedimento é otimizar a blindagem. Acho que eu tinha para dizer é isso. Muito obrigado.